Ricardo, mas sem cevada você não consegue tirar leite? Como que é? Não, tira, mas só que dá mais pouco, né? Dá mais pouco. É, e a cevada ali de manter o gado mais bonito, né? E ainda. É, e ajuda a gente. Mas então, se você não der cevado, quanto que tira por cento do leite? Quanto que cai? Ah, cai quase metade, cai 50% quase. Quase metade? Boa! É. Ah, não, porque se você for dar ração, a ração você faz dar leite. Você não aguenta a ração, é? A ração é mais, né? Cara. É mais caro. Um saco de ração, você vai pagar no saco de ração e. Acho que pra nada, nada hoje, ou de soja tá 63. O fubazão que é mais barato é 30, mas quem vai aguentar dar trato pro gado assim? E como é que você dá essa cevada? Misturado no trato? No não? Trato, eu ponho dois rapá pra cada vaca e. Dois rapá pra cada vaca? É, e um de cevada. É, e um balaio de trato. Mas você tira leite só de manhã? Na tarde também? Você tira à tarde também? Nossa, cara. Rapaz, 4h30 se engorda na mangueira de novo. 4h30 se engorda na mangueira de novo? Legal. Eu vou tentar conversar com você a hora que você tá mais folgadinho. É, eu não falei pra você, mais folgado é só de noite. Só de noite, é. Né? Mas eu vou voltar aqui então, eu vou voltando aqui. Mas não vai embora hoje, né? Oi? Hoje não vai embora, vai ficar aí. Não, eu vou ficar aqui. É, eu vou voltar aqui. Vai dar tempo não conversar. Até logo, galera. O que você vai fazer agora? Agora eu vou acabar de cuidar dos bichos aí, que tem que cuidar e... Você vai picar um capim também hoje? Vou, não? Vou, mais vai, tarde. Mais tarde, né? Então tá bom. Então vai fazer o que você vai fazer, que eu vou filmar a canjica que a dona Cléria vai fazer. Ah, beleza. Então. Falou, Luiz Carlos. Falou, então. Obrigado por enquanto. Por nada, obrigado a você. Pode ir frente, por favor. Minha filha com a outra dessa aqui. Ah, é? Ué, mas por que que tá trocando então? O dela morreu. Ah, o dela morreu. Então, vou ver se ela der essa aqui lá pra mim. Daí eu dou aqui lá pra ela. Tá. Só vou descer. Dou pra ela ou não, né? Empresta pra ela, né? Empresta. Que ela tá de cá. É, tem que ficar pras duas, né? Vixe, eu vi no coxa dando a letra até sem bezerro. Fica contente de comer, né? É. Ô, Luiz Carlos, por que que você tira essas duas na mão? Eu não entendi. Não, já criou ontem. Ah, criou ontem. É, daí ela tá fora da linha das outras, daí tem que esperar. Mas aí esse leite você faz o que com esse? Que dá pro cachorro, pro porco. Ah, cachorro. Como é que você chama esse leite? Esse aqui é colosso. Colosso, né? É. Colosso. Você tá com quantas vacas, mais ou menos, aí? Agora entrou 27. 27. É. Tira quantos litros, mais ou menos? Tá com 400 e pouquinho. E você faz o que com o leite? Vai pra comer VAP. Tudo vai pra comer VAP? Tudo VAP. Não tira nada pra fazer queijo, nada? Não. Eu não faço queijo, eu não digo, não faço queijo. Mas queijo bugaço seu. É, bugaço. Puxa, nossa. Uhum. O João tava falando que você não tem pasto. Não, só aí? Quanto que tem de pasto aí? Meio alqueire. Meio alqueire? É. Tá com 27 vacas? É, não, só coloca um pastinho também pra lá, né? Ah, tá bom. E esse pastinho que você aluga tá quanto? Quanto de área? Dois alqueires. Mas também é pouco, né? É pouco. Mas então o seu grosso é a capineira e a cevada. A cevada. Esse caminhão que chegou aí vai quanto? Um por semana? Não, dá pro mês. Ah, dá pro mês? Ah. Ah, tá. É, 25 dias por aí. Mais ou menos. Ô Zé, põe outro bezerrinho, deixa eu ler na hora. Põe outro bezerrinho aqui, deixa eu ler na hora. Quer tomar um gole de leite pra curar a tosse? Não, obrigado. Hã? Não, não quero. Já é bom? Acabei de tomar café já. É mesmo, ô Zé? Isso aqui é bom pra curar a tosse. É bom pra tosse? É. O colosso? Ah, o colosso é bom pra tosse? É. Tá. O colosso curo tem anemia. É amarelo, né? É. Olha. Amarelo mesmo. Eu já tirei leite também, cara. Já também? Já. Eu fazia assim igual você, mas eu não tinha máquina não. É na mão. É, mamá que chegou agora de pouco, né? É. Pra nós aqui, né? Pra vocês aqui. Aí ajuda, né? Ô, Luiz Carlos, você nasceu aqui nesse bairro? Nasci aqui, criado aqui. Ribeirão Branco. Com que idade você foi pra cidade? Ah, não, eu quando eu fui pra cidade, mas nem conta, né? Fiquei 6 meses só lá. Ficou só 6 meses? É. E você tá com quantos anos? 42. 42. Ficou só 6 meses? Você trabalhava na Petrobras? Petrobras.
Mas aí começou essas maracutaias lá e acabou o serviço. É, não, mas foi antes das maracutaias, né? Foi por causa disso, né? É, mas foi antes, era do tempo do presidente Lula, lembra? Ah, era antes da maracutaia. É, antes da maracutaia, essa maracutaia. Olha que lugar que tá, né? Aham. Uhum. Não tem na onde roubar uma maritada. Mas então, mas quando você ficou 6 meses lá, você não tinha vaca? Tinha. Ah. O cunhado meu fudeu leite pra mim. Ah, tá. Então essa história sua de leite, desde quando que vem? No leite, eu me dei desde 7 anos. Desde 7 anos? Quando eu não trei leite pra mim, eu trei leite pros outros. Nascido criado no leite. Nascido criado no leite. O pai seu fazia o quê? Leite também? Tinha leite também. E entregava? Entregava na cooperativa, na copa. Depois ele parou, foi trabalhar no gato um pouco, num fisco que tinha aí mais. Mas 7 anos você já tirava leite? Trabalhava de troco de... Era tudo domingo, era um sanduíche e um guaraná. Tem maçãzinha, lembra? Lembra maçãzinha? É. Mas você trabalhava domingo pra ele, então? Não, eu trabalhava semana inteira. Semana inteira? Trabalhava semana inteira pra comer um pão com mortandela e... Não, mas ele não pagava você? Não, eu ajudava ele, estudava e ajudava ele. Mas era o tio, você? Era o tio, seu, era o outro morro do lado do Tupero. Mas ele não pagou nada pra você depois, nada assim? Não, eu não trabalhava pra ganhar nada. Não deu nem uma novilha pra você, não, nada? Não, ele deu uma novilha pra mim, foi a avó, menino. A avó que deu? Daí eu comecei o gado que tem hoje, foi com o começo da avó. Foi por causa da novilha que ela deu? É. Mas você estudou, então? Você veio até que ano? Eu fui até a quarta série já, né? Quarta série. Quer dizer, ia na escola mais bagunçada que estudar, né? Eu não... Era escola rural, não? É, aqui no bairro, né? Aquela escola de da igreja ali, né? Aham. Mas e aí, assim, por que que você foi pra cidade, assim? Pra me experimentar a vida lá fora, ver se era boa, mas não gostei. Não gostou? Não, achei que aqui é mais melhor que lá. Aqui é mais melhor. Toma mais no nariz, mas é mais gostoso. Aqui é mais fácil a vida, né? Certeza, né? Ô Luiz Carlos, muitas pessoas que assistem esse vídeo que eu vou fazer, eles sonham de morar na roça, né? O pessoal tem muito esse sonho, não tem? Ah. Você tá vendo muita gente fazer isso, não tá? A roça, como, não sei se é porque eu vivo nela, mas ela é muito gostosa, mas, né? É. Você deita, você dorme, pode dormir com a porta aberta, não tem ladrão, não tem nada. Uhum. Pode deixar o carro, mas está com chave, nem ninguém leva. Aqui, né? Aqui, então, aqui, né? É. Aqui na roça, aqui no bairro nosso. Aqui é longe da cidade e tem balsa ainda, né? Um lado e outro lado é longe também, aqui né? Aqui é um sossego, né? Aqui. Aqui o caboclo só chega sabendo onde que tá indo, né? É. Mas então, assim, as pessoas que nunca moraram na roça, ou se você tivesse que dar um conselho pra essa pessoa, qual a primeira coisa que a pessoa tem que pensar antes de vir pra roça? Olha, a vida na roça é difícil. Tem que ver, se não tiver coragem, não adianta vir pra roça. Que... Tem que ter coragem, então. Com certeza. Primeira coisa, coragem. Você sabe, você foi da roça? Eu sabe, sei, mas eu tô querendo saber do você. É. Eu falo a mesma coisa também, Se não tiver coragem de trabalhar, não adianta vir. O caboclo precisa ser... Pensar que ele senta aqui e vai cair do céu pra ele comer, tá enganado? É. Não cai não, né? Dá pra ver pelo que eu perguntei pra você, que hora que você tem pra conversar? Ele falou assim, ah, talvez de noite sobra um tempo, né? É o dia inteiro tem serviço. Dia inteiro. Mas e assim, por que que você resolveu continuar com as vacas? Porque a vaca é uma obrigação que você tem ali, não é uma vez, você tem 2 vezes por dia, né? Mas é que não é, que eu gosto, né? Você gosta. Eu aprendi a fazer isso e gosta. A paixão minha é vaca e cavalo. Vaca e cavalo. É. Aham. Uhum. Mais de vaca, né? Cavalo gosta também, mas mais de vaca. Aí. Que beleza. Nossa. Cachorrado fica feliz, né? Os porcos. Os porcos. Ah. Você tem porco também? Tem. Ah, eu queria que você mostrasse. Porco. Aí você bota num balde separado. É, isso aí não presta, né? Eu levo depois pros bichos em casa. Princesa, vamos lá ver. Entendeu? Vamos lá, vamos. Vamos. Mas... Diga. A gente, pra ser feliz, tem que fazer aquilo que gosta, não é? Não é? É isso mesmo. Tem se lasca, você... Mulher mora na cidade, eu moro na roça. A mulher sua fica pra cidade? Fica na universidade. Qual que é o trabalho dela? Qual que é o trabalho dela? Ela é a secretária. Secretária. É. E ela trabalha o dia inteiro lá, começa a semana inteira lá, final de semana ela vem pra roça. Uhum. Mas ela é da e roça? E eu fico aqui. E ela é da roça? Não, ela é de São José. Ah, a esposa é de São José? É. Eu nasci em grande cidade. Mas como é que você achou ela? Nunca viu vaca na vida dela. Mas como é que você achou ela? Tô... Opa. Eu quebrei a perna, daí eu fui pro São José na casa da minha tia, fui lá no pronto-socorro da vila, me cuidar. E daí conheci ela, daí foi. Já encantou um com ela? Daí fomos, conversa, depois que eu saí a perna, falei, não, mas tem que ir atrás dela. Uhum. Daí fui, e acabou dando certo. Acabou dando certo. Aí, casamos, vamos aí.
Mas morar aqui direto ela quer, não? Quer. Ela quer? Quer, mas eu falo pra ela, você vai aposentar primeiro, né? Primeiro aposentar. Paga a vida na roça, e falta pouco tempo pra aposentar. Uhum. E a vida na roça, como é difícil. Então, tiver um salarinho a mais, ajuda, né? Ajuda, né? Tá certo. Claro que aqui você vive com bem menos, né? Aham, uhum, vive com menos, né? Mas mesmo assim precisa ter um certo, né? Ah, não, com certeza, né? Ô Luiz Carlos, antigamente o jeito que lidava com as vacas, assim, não tinha essas vacinas, não tinha esses remédios que tem hoje, né? Uhum. Não sei, você é mais novo, talvez você já pegou esse tempo. Mas o seu pai, por exemplo, ele não tratava com remédio de mato? Meu pai nunca ele deu remédio assim de mato pro gado, não. Não? Não. Mas ele já dava esses remédios de farmácia, então? Não, é que ele, o negócio dele, como era muito difícil, né, ele cuidava do bicho, mas não tinha aquele amor, assim, sabe, pela... Sei. Pelo que fazia. Uhum. Então, ele curava assim, curava os berninhos com o neguvão, o olho queimado. Ah, mas já tinha neguvão no tinha, tempo. Tinha, tinha. O neguvão era antigo, né, é já, porque né? Você é novo. É que às vezes eu entrevisto uns mais velhos, que não existia esses remédios, assim, né? É verdade. Mas... Nós agora não vamos, é muito pouco não usar, né? Uhum. Porque agora tem os remédios que você aplica e... Aplica e dura 6 meses. É. E aí, quando você aplica... Só que nas águas de leite, não pode aplicar. Então, isso que eu ia falar. É, porque as águas depois do leite que vai pro consumo, eu aplico assim, ó. A vaca criou, essa aqui. Criou. Ela vai 8, 9 dias pro leite vai ficar bom. Daí eu aplico a remédio nela. Que depois que o leite dela limpar... Aí e passar o prazo, já vem feito também. Já acabou o prazo, já pode, remédio. Já pode usar o leite que não tem. Tá certo. E pentabiota, se você pegar pentabiota na vaca, você tem que aplicar e jogar o leite fora. Jogar fora, né? Jogar fora. Porque tá. Até talha o leite, não? Não, não faz nada. Não faz nada, só mas que, fica, acusa só, lá, né? É, só que lá na acusa a pentabiota e você tem que tocar o leite. Uhum. Né, porque daí perde tudo. Perde tudo, quer né? Quer dizer, diz que perde, né? Eu tenho lá minhas dúvidas se joga fora, não. Será? Nesse paísão que nós vivemos hoje? É. Tem lá minhas dúvidas, acho que quem perde é só nós. Priscila, e até aí, filha? Priscila? Quieta, filha? Será que ela tá nervosa comigo não, aqui, não? Não, ela tá com o peito mesmo chato. Ah. Priscila. Ô, Luiz Carlos, eu sei daqui pra frente a sua vida, assim, você tem algum sonho? Você quer continuar fazendo o que você faz ou quer fazer alguma coisa diferente? Não, a minha intenção, se Deus me ajudar, é comprar um terreninho pra mim e morrer na lida. Morrer na lida? De preferência, morrer no meio dos boi. Morrer no meio dos boi? É, de preferência. Trabalhando. Trabalhando, se Deus quiser. Uhum. Marcelo, e a Nero? Com a boca pra ser feliz, tem que fazer o que gosta. Não é? Você tá morando com a sua mãe, o João falou, né? Eu moro com a mãe. Eu, então, depois... Agora não tá aí, agora tá pra Taubateca, tá cuidando da saúde. Tá, tá cuidando da saúde, tá. É, então eu tô sozinho em casa. Quer dizer, hoje a mulher tá aí. Mas eu... Priscila! Ela não tá gostando. Não é o bezerrinho que tá com um dia desse. Tá tentando ela. Então, se der uma hora hoje à tarde, antes do leite, lá pra 3, 3:30, eu queria ir lá na sua casa só pra ver os porcos que você com tem. Com certeza, daqui a pouco eu vou lá. Você vai lá agora? Daqui a pouco eu vou, mas nem tá tomando café, não tomei café ainda. Ah, tá. Eu posso ir lá com você? Com certeza. Tô desde cedo sem café. Sem café? Outro, de jejum, porque de jejum pode dizer, né? Tô vendo agora em cedo lá. Que hora que você levanta? 4 horas. 4 horas? Uhum. E que hora que você vai deitar? Ah, eu lutando pra dentro de casa, 7:30, 8 horas, tô dormindo. Tá dormindo já? Ah, mas então você dorme bem. Ah, durmo. Você não vê televisão, escuta rádio? Isso, algum dia eu ligo a televisão, mas eu ligo e durmo na frente da televisão, é? Só ligo por ligar. Você gosta de ver o quê? Assistir o quê? Ah, eu novela, jogo, jornal, assisto um pouco. É o que estiver passando. Mas e reza assim, você gosta de ver missa? Ah, como não, até ponho. Mas é muito difícil. Difícil? Ah, eu não assisto mesmo, eu durmo. Você dorme mais cedo, né? Aham. Aí, beleza? Mas é outro tanto. Uns 7 litros aí deve ter, né? Não, o balde é 10. O balde é 10? Uhum. Mas tem espuma, né? Não, tem espuma, é. Então, mas a vida na roça é isso aí, né? Não adianta. Acabou que sair lá de cidade, eu não vou viver na roça, que lá é uma vida sossegada, tranquilo. Mas não tem coisa de trabalhar, vai ver que gente na roça. Não aguenta, né? Sente lá pra você ver se chega lá pra você comer. Não vai lá se virar só pra você ver se você come. Não é verdade? Não. Sim, sossego.
Você deita, você dorme, você descansa, não tem barulho nem nada mais. Mas tem que ter coragem. Tem que ter coragem. Se não tiver coragem, não. E com planta, você não mexe, né? Uma hortinha, nada? É a mãe que mexe? Planta milho, essas coisas. Planta. Ah, você planta milho? Mais pro lado, né? Planta pra silar. É. Ah, eu vi ali tem uns... É, que é sila? É, do que é aquilo lá? É de capim. De capim aqui. É, mas tem dois de silo de milho pra lá feito também. No outro terreno. No outro terreno lá. E é assim, a vida é assim. Mas você não tem sonho de comprar uma terra pra você? Como? A minha maior vontade é comprar uma terra pra mim. Ah, então. Mas quem consegue comprar uma terra? Mas... Aqui. A mulher ligou o aluguel dela, tá vendendo, né? Mas que é 350 mil. Mas então, mas você não vai guardando dinheirinho pra uma hora que você precisa? Mas quando você juntar o dinheiro, já vendeu, né? Daí o preço subiu também. Daí não consegue comprar do mesmo jeito, né? Vou pro outro lado, falei pra você, vocês inventam. Ô, qual? Vou abaixar o meu visto lá. Ô, qual? O Daniel, não tem problema. Mas é pequenininho, né? Ah, não, mas é o meu aqui, daí, como é aqui? É chácara mesmo, né? Peraí, porque é essa lá. Mas vai baixar mais ainda. Você acha que vai baixar mais? Abaixa. Ah, não vai não, vai fazer. Mas então sobra um pouquinho. Tem que sobrar, né? Ah, não. Se não sobrar, não tem jeito de viver, né? Não, do tanto que você trabalha aqui. Não sobrar. Mas vocês têm filho? Não, só eu com a mulher, graças a Deus. Por enquanto, né? Ah, por enquanto? Por enquanto. Mas quantos anos ela tem? Ah, a mulher já tá madurinha já. É madurinha? Mas então já passou a idade de ter filho? Tá com, não, tá com 40 e... É 45, parece. Mas então já não dá mais, né? Ah, mas capaz de se tentar ainda com presteza agora, capaz de sair, mas né? Tentar com presteza. Porque... Mas ela não quer, né? Ah, ela não quer. Não, não, quer dizer. Vocês não querem? Não tem jeito, né? Começa a criar filho e ela pra lá e eu pra cá. Então, é isso ela que eu tô quer, falando. Mas... Ah, ela quer ainda. Quer, mas filho tem que estar junto, né? Ué, mas pode adotar filho, né? Deus livre. Deus livre, por quê? Não quero saber de nada. Ah, você não quer dizer. Você não viu o Tico-Tico? Ele adota o filho de Chupim, o Chupim coloca a vai e bica ele com os ovos dele. Não, é o Chupim que adota aí. É, né? Então, você vai sair fora, não. Não digo pra você que não pega, posso até pegar, né? Se um dia precisar, tiver. É, mas você não tem essa... Passando necessidade da criança, como é que a gente cuida, né? Uh-huh. Mas eu trazer pra casa e ir lá... De vontade mim, sua de não jeito, tem. Capaz mesmo. Combinado, se tiver na porta de casa criar, né, Green, né, Zé? Se botaram ali na porta da sua casa, né? Quando fome, não vai passar, mas... É. Mas eu pegar pra me criar, de gênio. Legal. Vamos descer lá, então? Vamos. Legal. Você quer que eu leve o litro? Leva você pra mim, que eu levo. Esse milho aí é seu? Você que plantou? É, eu plantei mesmo. Milho fora de época? É. Você tá o safrinha? O pé do outro tava no meio, ainda tava plantando no meio dele. Ah, é? Daí eu cortei o outro pra vaca e esse aí nasceu. Só que não cresceu, né? É, agora essa época é... É, mas tem uns espirinhos, dá pra ter pra... Dá pra fazer alguma coisinha. Dá pra enganar ele, de uns dias. Mas o que você vai fazer com isso aí? Você vai se lá, vai comer o milho? Não, isso aí é o comunidade da mãe, vem agora com as irmãs, eles tiram pra fazer pamonha, né? Eles tiram pra fazer pamonha. É, foi um curauzinho, daí o resto sobra, mas ela come, deu, mas só não vacilo, eu pico na picadeira do jeito que tá aí. Pica na picadeira, né? Pode deixar aberto? Também fecha. Se quiser, eu ajudo a fechar. Não. Pode deixar, também fecha. Não tem cachorro bravo? Não tem. Cachorro... E computador, internet, essas coisas, não vai nada. Tem nada. Não quer nem saber. Ah, não, a mulher quer, né, mas... Ela gosta. Ela gosta ainda, mas eu... Você não tem nem tempo, né? Não, ainda coitado. O tempo que sobra aqui, no meio do dia tem que sobra meia horinha pra você descansar. É certo ou não? Ô, bom dia. Tudo bom? Leo, aí o colega do João Jumim. Opa, minha esposa. Tudo bom? Oi. Oi. Bom dia. Bom tudo dia. Bom? Prazer, Chico. Débora. Ah, porque hoje é feriado, né? Por isso que ela tá aqui. É. Tá. Vou limpar o chiqueiro. O porco não gosta disso, nem um pouco, né? Não, ele é graça ali, tio. Aí, aqui o chiqueirinho do porco, a bolinha das galinhas. Vai. Esse esterco aí do porco você joga pra baixo? Você joga? Nossa, mas era bom aproveitar, né? Esse esterco é bom, né? Então, tá falando a bola ali embaixo que não dá certo. Ah, já pega na bola, né? Pega, o bicho sai aqui, ó. E aí, vai. Vai.
O bichinho comeu o sabão também, né? Podia comer, né? Mas se picar, ele come, né? Ah, se vem na máquina aí, cavadinha. Máquina. Os porcos, quem que mata? É o seu ou a mãe? Não, quando o pai usa matar, meu irmão que mata. Seu irmão que mata? É, é que esse que tava aí agora, não? É. É esse que mata, quando usa matar, mãe. Vocês fazem linguiça, churi? Não, não. Só tampar. Só carne. É, pra comer a carne, que dura. Tô resumindo com medo, né? É. Essa luz tá em cria. Essa luz tá na hora de parir. Tá na hora de parir. Tá, tá gorda, né? Mas vocês fazem carne de lata ainda, não faz? Não. Ou você chegou não, com... Não, amanhã ela frita. Ela frita e guarda. O torresmo aí guarda a gordura. Mas não dura muito, né? É, dura no balde. Mas não dura o quê? Come, que nem uma coisa, né? Que nem uma coisa. Então não dura muito mais. É. A sua geladeira não é tão gostosa, né? Não é. Gostoso é fora da geladeira. Fora da geladeira, é. Meu. A raça do porco evoga no sabor da carne, não? Ah, a todo mundo dizer isso aí, eu... Você não vê, não? Eu dei a você, é o carne de porco pra mim. É carne de porco. É uma das melhores carnes que tem pra mim. É, mas é mesmo. É. Carne de vaca, eu como carne de vaca, mas não sou chegando. Uhum. Agora, carne de porco. Se eu chegar na sua casa e você der carne de porco, você não dá um pedaço de mim, capaz de me pedir você. É. Mas gosto. É. Você tem galinha aqui, tá tendo ovo caipira pra vender? Não, não tem. Tem. Agora não tá tendo. Essa época não tá tendo. É, os bichos comeu tudo, minhas galinhas. Ah, os bichos pegou? Que bicho que pegou? O lobo de lobo guará que eles falam aí. Ah, o lobo guará? Comeu tudo, minha galinhada. Mas como você sabe que é o lobo? Eu vi ele aí. Ah, vocês viram? Viram. É aquele da perna comprida, né? É, aquele magrelão. Magrelão. É. E combinado. Você não pode fazer nada pro bicho, né? Porque... Não pode matar, né? É, porque bicho... Diz que é da natureza, tá em extinção, mas... Ué, mas vocês não fecham o galinheiro? Não, agora cerquei o quintal, ué. Ah, agora... Ah, não é cercado? Não, é cercado, eu abri. Pra galinhada andar. Pra ter espaço pra galinhada andar. Aí o bicho pegou. Aí o bicho comeu tudo. Mas tinha que trancar também, porque o gambá não pega, tá vendo? Não, não pega. Porque tem muito cachorro aqui? Não, não é que tem cachorro, mas até agora não pegou. Não pegou. Não, agora. O lobo tem um negócio, leva tudo. Mas o lobo é de bando que ele anda ou não? Ah, não, eu vi que ele vi um só. Um só, né? É, meia-noite escutei barulho no galinheiro ali, saí pra ver. Você foi com a lanterna? É, era o bichão que tava lá. Daí eu dei um galope nele, saiu sumiu, mãe. Ele assusta com a gente. Assusta e corre. Cadê? Daqui correu, né? Daqui correu, você não sabe outro, né? Ô, Luiz Carlos, você não tem empregado? Não. Não, aqueles dois estavam ajudando. Não, aqueles dois lá estão ajudando é hoje. Tá dando uma mão. Não, só me dá uma mão. Hoje eles eram. Se quiser dar a mão pra mim, mas eu sozinho. Depois você dá um Guaraná com uma não, não. Você troca eles, serviço, eles, né? Não, eles ganham uma moedinha boa hoje. Ah, é? É. Ah, você vai pagar eles. É. Mas por que eles estão ajudando? Porque atrasou o serviço? Não, é que eu vou fazer um... Aumentar o curso lá pra outro lado, não tá cabendo, né? Ah, tá. Eu tenho que limpar um mosteiro lá pra fora, e o tempo meu não tá dando tempo de tirar o mosteiro. Tá. Eles estão ligando o tirar pra nós poder fazer. Você já vai fazer coxo com tábua? Não, fazer coxo de cimento. Ah, de cimento. Tá. Eles estão me ajudando lá pra dar uma força, né? Entendi. E como a gente não pode pagar muito que não aguenta também, né? É. Muito caro, as coisas hoje. Quanto que tá o dia do camarada aqui? Aqui é base 80 conto o dia. 80, né? Uhum. Sem dar comida, né? É. Ele traz a comida dele. O serviço vai deixando, depois aumenta muito, você não consegue fazer mais. Tá. O serviço deu tempo, você tem que ir lá e fazer ele. Se não... Também deu essa chuvarada fora de época aqui, né? Atrapalhou, né? Ah, vira a gente, né? Você não tava esperando mais chuva agora, né? Quer dizer, a gente tá no sertão, a gente pensa, compensa na chuva, né? É, mas veio demais, né, agora.
Mas é melhor demais do que ele faltar, não? Melhor demais do que faltar, né? É verdade. Falta dá uma tristeza, aquela zona, gente. Você olha nas coisas, se acabando tudo. Vem, sai. Passar uma vinha lá, derruba o copo todo. Ah. O outro balde você vai dar pra esse porco? Vou buscar uma erva, né, no latão lá. Quer que eu pego lá? Não, eu vou lá buscar, eu fui no latãozinho lá. Ah, tá, você não botou no balde. Não, o do balde eu vi no latãozinho aqui. Que ia dar pra eles, mas vou lá buscar mais, no latão lá, não tem mais. Tá com sede, olha lá. Não é, é o leite, tá querendo? Ah, é o leite, você tá pensando que é leite? Leite. Galinhada bonita sua, né? Galinha grande. É, tem uma galinha. Não, mas dá com pouco. Não, mas a pouca que tem tá bonita, é, né? Mas é o pintinho que ficou, tá? É os pintinhos. É, daí eu deixei e fui criando novo, plantando novo. Cadê meu leite? Não, não perde nada. É. Aproveita tudo. Só a laranja, o porco não chupa, se não chupar, às vezes não dá janela, hein? Mas essa laranja é de chupar, não? É? É, é, né? É, é daquela laranja, é minha zeda, né? É minha zedinha. É, mas dá pra... Dá pra fazer um suco, né? Ah, dá, dá pra enganar bem. Uhum. Enganar. Ô Luiz Carlos, essa comida, o que é? Arroz com feijão, carne? O quê? Qual que é a comida sua do dia a dia? Ah, é a comida. O feijão é o principal, né? Principal o feijão? É, feijão principal. Principal é essa coisa, arroz, macarrão, carne. Carne de porco? É, verdura, né? Que verdura que vocês comem? Ah, come alface, couve, uhum, essa coisa. Tudo plantado aqui? Tudo aqui, uhum, na casa. A mãe que cuida da horta? Agora tá meio acabada a horta, que ela não tá aí também, né? Tá. Daí eu tenho como fazer serviço demais pra gente. Uhum. Aí, isso aí. E remédio de mato assim a sua mãe usa? Faz ainda não? Ah, é muito difícil fazer remédio de mato. É? É. É muito difícil porque não. Perdeu o hábito de fazer isso aí. Não, e aqui, comunidade, é difícil mesmo tomar remédio, né? Porque é difícil ficar doente? Ah, graças a Deus, a saúde nossa é. Ah, mas então tá bom. Saúde nossa, graças a Deus, é. Não é porque não usa, é porque não fica doente. Porque não fica doente, porque. Aham. Ela usa o remédio de mato que ela faz sempre, faz trançagem, essas coisas. Trançagem, você sabe pra que serve? Camomila. Camomila. Ah, então ela faz, é? Ela faz. É, mas é muito difícil, ó, eu digo que tá meio, acho que tá meio... É. Né, opa, hoje não tô muito boa, ela aí faz. Aham. Uhum. Mas eu mesmo, então, não tomo remédio nenhum. Você não toma nada? Não, quer dizer, toma remédio de pressão só, né? Por que você toma remédio de pressão? Porque tem pressão alta. Tem pressão alta? Tem. Será que você é muito nervoso? Ah, é estresse demais de serviço, né? É, né? É muito estresse, trabalha demais aí. E a água sua é de nascente ou é de poço? É de poço. Poço. Então depende da bomba, né? Depende da bomba. Posso filmar aqui dentro da casa? Pode. É que eu tô vendo aquelas panelas bonitas ali. Maravilha. Pra filmar minha irmã passando pro chão, né? Não, só pra filmar quem quer. Quem que tá passando pano no chão? A Débora? Não, minha irmã. A sua irmã? Não, então não vou filmar se você não quiser. Não, eu tô passando pano, tô varrendo. Ah, tá varrendo? Varrendo. E o café da manhã seu, o que que é, Luiz Carlos? Ah, é como é pão, é farinha, é queijo. Mas pão, então? É pão branco? É. Não, porque muito pessoal da roça não come pão direito, não. Come mais é café com farinha. Não, eu gosto muito de café com farinha. É. Eu não gosto muito de café com farinha e queijo. Ah, tá. É. Mas com pão, com bolacha. Você come o que tiver, né? É. Vamos tomar um cafezinho agora? Eu vou entrar com os demais, eu já tomei café, obrigado. Não, viu? Mas vamos tomar um cafezinho. Bom dia. Não. Você não quer aparecer, né? Eu. Vamos tomar um cafezinho? Eu entro lá com você. Tudo bem, arruma um copinho mais agora. Não precisa tirar a bota? É? Não precisa tirar a bota? Não. Aqui, ó. Ó, o fogão de lenha. Meu bem, você quer uma, tá vendo? Sim. Tá cozinhando também?
Espertinho hoje, louco. Escuta, esse fogão de lenha usa ou não? Usa. É? Ah, é, tá preto. É, mas aí é a mãe. A mãe que usa? É, a mãe que gosta de reinar nele. A mãe que gosta, né? É. Pai, vamos fazer. Não, come você, rapaz. Toma. Eu juro mesmo. Eu comi um virado de banana ali no João. Toma. Não, obrigado. Não, sério não, mesmo. Toma. Não é desfeita, não, rapaz. Não, capaz não. Ah, então vou tomar um dedo, vai. Só pra você não achar ruim. Pô, como diz, se chega em casa não toma café, não chega em casa. É feio, né? Toma um gole. Senta aí. Mas é que eu quero conversar com você. Aproveitar que eu tô aqui. O que a Débora tá preparando, sei lá? Traga o queijo mesmo, hein? Pega um aí e traga mais. Aí, ó. Come. Não, obrigado. Come, é mesmo, rapaz. Se eu comer isso aí, eu não almoço. Ah, põe mesmo isso aqui. É só pra abrir o apetite do almoço. Um pouquinho só. Pra você, né? Que você trabalha pesado. Eu não. Ô, Luiz Carlos, mas a comida que você comia antigamente não era essa, né? Olha esse queijão. Ô, Débora, o que você tá fazendo pro almoço? Tô fazendo carne cozida. Carne cozida? Ah, com batata. E aí, o Luiz Carlos falou que você quer vir morar na roça, é sério? Tô pensando. Ah, tá pensando? E ele tá achando que você tá querendo vir. Tudo bem, viu? Não, tô querendo, mas... Ah, mas o que precisa pra fazer pra você ter certeza que você quer vir pra cá? A gente precisa fazer a nossa casa. Ah, uma casa pra vocês só, é. Né? Tá certo. Só pra mim e pra ele. E aí, Luiz Carlos, mais trabalho pra você lá. Nada que uma zoquinha não... Nada que uma zoquinha não ajuda a fazer uma casinha. Mas e aí, você vai ajudar a tirar leite ou não? Não, vou ficar com o serviço da casa, né? Ah, você fica com a casa, e né? E administrando os... Administrando as contas, tá certo. Colocar, informatizando tudo no computador. Ah, é? É. Ah, tá certo. Muito obrigado, Luiz Carlos. Come você, rapaz. Ah, então vamos experimentar um pedacinho aqui só pra ver que gosto tem. Vamos ver. Isso aí é fabricado por nós aqui. Fabricado? Olha, tá bonito o queijo, hein? Isso aí é o leite novo. Sabe o leite, depois que sai o leite colosso que acabou de amarelo? Tá uma delícia esse queijo. Daí ele não presta pra ir pra usina. Não faz queijo dele pra comer. Tá bom isso aí. Tem pra vender esse queijo? Desse aí? Não tem. Gostoso. Tem mais, só que é mais pequeno. Grandão assim, é só aí. Mas vocês vendem? Não uso fazer pra vender não, né? Faz pra comer, mas tem bastante agora. Tá bom. Então eu quero comprar um. Eu quero comprar um pra mim e outro pra dar pro João. Será que tem? Tem quantos queridos, mano? Ô, Luiz Carlos, você tem aparelho DVD pra assistir filme, não? Não tem? Porque eu queria que você visse o filme. Mas eu dou pra Débora. Ela tá lá em... Aonde que ela tá? São José? Três, do Fresco. É. E mais... Três ou outro. E já tava na geladeira mesmo. Ó, se vocês quiserem e puder vender, eu quero. Se não puder, não tem problema nenhum. Não, já sai mais. É? É, olha esse leite que eu tirei hoje. Daqui uns três balinhos eu tô fazendo queijo. Ah, já tá fazendo queijo de novo, foi né? Foi tudo aquele balde que foi lá em casa ontem, daí já dá pra fazer, né? Então tá bom. Se tiver, eu já levo agora, já pago agora. Mas não dá pra mandar o vídeo assim no Face? Dá, não, eu mando. Você tem? Eu tenho. Pera aí, eu vou dar pra você o meu. Eu vou dar o meu pra você. Meu é Débora Oliveira. Tem eu e o Bonito aí. Eu só vou pedir pra você entrar em contato comigo, porque eu tenho 60 mil seguidores e eu não consigo dar conta de todo mundo. Então, pede pra mim que eu te falo. Isso. Tá, daí tipo, no... Aí você fala assim, ô Chico, eu quero o vídeo. Mas no Face tá como? Tá Francisco? Esse aqui mesmo. É, ou se não, Chico Abelha. Chico Abelha? Tanto faz, é. Por que Chico Abelha? Porque eu mexi com abelha. É. Ah, ele mexe também. Você mexe com abelha também? Tem umas caixinhas. Tem umas caixinhas de abelha lá. Opa! Tá precisando de ajuda aí? Não, é sério. Não, vai. Se você tiver roupa, eu ajudo aí. Não, eu faz diga que eu não tiro o mel dela, tá? Não, mas agora não é época, né? Agora... Mas eu não crio na caixa, pode tirar, não pode? Não, mas só se tiver mel. Porque agora na entrada do inverno é ruim, rapaz, você tirar o mel dela, né? Você tem que deixar um pouquinho. Não, mas eu tenho o ninho dela. Ah, você deixa do ninho, né? Eu deixo do ninho. Você tira só do mel. Não, queira, o ninho não, deixa. Tá certo, é. Qual o queijo? Não, eu falei pra você, rapaz, eu não posso comer muito. Olha. Tá uma delícia esse queijo, viu? Delícia. Eu falo pra você, só que tem algum filme mais salgado, algum mensal, porque então, a gente não tá acostumado a...
a fazer, né? Fazer, né? Então tem hora que você se perde, não. Eu ia falar pra você, esse tá bem salgado. Pra quem tem pressão alta, não é bom. Então, e é assim, é. Você podia diminuir o sal dele aí. Eu acho que vale a pena, cara. Vale a pena mesmo. Agora tem a gente não tem a prática, não, né? Não tem, esse que foi o primeiro que eu fiz hoje de novo, ué. Ah, é? Você que fez esse? Não, mas tá bom. Faço, você faz. Só... Mas sabe o que dá pra fazer? Deixa de molho na água. Amanhã já tá mais... menos salgadinho. Dá pra fazer também. Porque você apertou bem esse queijo, né? Tá bem apertadinho, né? Ah, eu corto na forma. É, tá bem apertado mesmo. Ô, Luiz Carlos, quando você era criança, vocês brincavam do que aqui? Eu era brincando de infância. Como que não teve? Até 7 anos? Não, mas o negócio meu era ir aos tios, ajudando os tios. Mas antes dos 7 você já ajudava? Agora, antes dos 7 anos, eu não lembro o que eu fazia. Você não lembra? Eu só lembro que eu brincava com meu primo Daniel, ele fazia vaquinha de madeira. Vaquinha de madeira. É, e fazia breganha, vinha uma vaquinha pra outra, mas coisa de madeira. Ah, é? A brincadeira nossa era assim. Brincava de breganha. É. E você saía daqui muito e ia pra cidade? Não, muito difícil. Muito difícil sair. E sapato você já usou desde criança, não? Não? Também não? Quando eu pus a primeira botina no meu pé, eu tinha 18 anos. O quê? Eu comprei a minha botina. 18 anos? Eu andava atrás do meu tio, tocando vaca pra ele pro lado do rio, meio de ano de ninhajada. Luiz Carlos no meio de sapeiro, passava no barquinho que a represa tudo cheia. Nossa. E precisava de short. E Luiz Carlos lá no meio de sapeiro, pro salar. Quebrando gelo. E pisando no sapê, no espinho de sapê. Meu Deus. Mas banheiro vocês tinham em casa, não tinha? Banheiro tinha já, né? A casa já era de teia, assim, de tudo. É casa de barro. A sua casa era de barro? Tem ali na casinha velha, no fundo. Ah, tá ali? Ah, eu quero filmar depois. Mas era coberto de teia ou de sapê? De teia já, né? Essa teia francesa ou era aquela redonda, assim, antiga? Não, essa aí não. Já era essa aqui mesmo, né? E assombração, você já viu, Luiz Carlos? Nem acredito. A tua fala que tem, eu nem acredito que tem. Você não acredita? Mas e por que os antigos falavam, será? Ele era muito ruim, por isso que eles viam assombração. Meu pai via até lobisomem. Seu pai via? Ele contava a história? Contava. É. E você também não acha? Não é lenda, não. Você acha que é lenda? É. Ah, com certeza, né? Você também não acredita? Eu não. Não. A única coisa que eles falavam da... Tá vendo aquele bambuzeiro que tem onde entrava no cardinho ali? A porca com 7 leitão. Isso. Oi. Eu trabalhei pro meu tio lá no João Batista, sabe, lá, fazendo amarelo lá na esquina. Sei. Eu ia cavar a madrugada aqui, tirar leite. Isso. E nunca viu nada. Daí eu falei, na minha avó falou meu, você vai encontrar com a porca hoje, eu falei, se você encontrar com a porca, vai catar um leitãozinho dela, fazer pra criar. Você fazia troça, né, então? Nunca na minha vida, graças a Deus, nunca vi. É. Mas o que tem a porca com 7 leitão? Por que o porco, a turma se assusta com isso? Ah, tem que pôr, né? Não dá pra entender, ué? Não dá pra entender, né? E vocês vão na missa, assim, vocês rezam? Como que é, assim, ó? Isso aí, vai, eu quase vou. Mas você não vai porque não tem tempo ou porque você não é muito chegado? Sem vergonha mesmo. É sem vergonha isso, né? Mas você tem alguma devoção? Você anda com alguma coisa, não? Não, mano, só que assim. É pra deitar, é pra levantar, eu rezo. Reza? É. Mas ir lá rezar pros outros ver lá, não vou, não. Rezar pros outros ver? Um bom sujeito nenhum. Mas como que você reza de manhã e de noite? Como que é a reza? Ah, eu rezo, né? Meu Pai do Nosso, minha Ave Maria, tô saindo andando. Mas você agradece? Você agradeço, me mando de vida e... Faz pedido, assim, também, não? Nunca fez. Só agradeço a Deus, me mando de vida e vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Legal. Muito bom. E essas abelhas, como é que você começou a mexer com elas? Eu arrumei uma caixinha de abelha. Mas tem pouquinho, né? E daí comecei a tirar os mel dela pra mim ver se... Não, mas assim, tiro assim, mas não tiro pra vender, sabe? Mas como você aprendeu? Quem ensinou você? Não, eu via tu fazendo, eu também ia fazer. Amarrava o favo no quadro, assim, né? Amarrava com barbante? Não, mas amarrava com esse elastinho de marinheiro. Elástico, é. Vou lá mostrar ela pra você, vamos lá pra você ver. Vamos lá, vamos lá. Ô, tem certeza que não vai tomar café? Eu? É. Não, obrigado. Você vai comer queijo? Não, não, pode fechar. Como? Não, meu obrigado. Bem. Obrigado, obrigado. Se quiser guardar, depois você guarda. Vamos lá, salve. Vamos lá ver a beia. Te ajuda salgado, te ajuda sem sal. Pra você tá sem sal? É. Mas é por isso que sua pressão é alta, rapaz. Faça aí, a casinha aí. Ah, a casinha de pau a pique. Vocês moravam aqui? Olha aqui, tem um moedor.
É por causa da minha avó. Era da sua avó? A nossa era aí, ó. Era de barro também. Foi destruída. Foi destruída, fizemos outra lá. Aham. Uhum. Nossa. E que... Sua casinha, nada, nada, nada. Quando encheu a represa... Uns 50 anos. O meu pai mudou pra cima com a minha avó, fizeram essa casinha. Quando que encheu a represa? 80 aí? Foi 80 ou foi 70, não sei o que lá? Pode ser 70, eu não tenho... O João sabe sardinhas. A data, né? Deve ser em 70 e qualquer coisa. Então tá, tem 40 pra mais essa casa. É, pra ver, tá aí até hoje. Mas o que que faz com essa casa? Não, só tem as coisinhas guardadas dentro. É depósito? É. Nossa, essa... A caixa tá com abelha, minha galera. Ah, mas tá aqui do lado da casa? Olha lá. Você é doido. Porque não faz nada. Mas não é abelha nativa isso? Claro que é nativa. Não, essa aqui é abelha africana mesmo. Mas é que essa família é mansa, por isso que ela não faz nada. Mas então, essa caixa de cima é a melgueira? Tá. Nossa, mas você tem ela muito perto da casa, rapaz. A jetizinha é essa aqui, ó. Ah, já tinha essa aí. Olha lá. Ah, já tá aí, ó. E engraçado, dessa... chega na noite, que tá fechando a noite, ah. Ela tampa o buraco por quê? Pro bicho não entrar, né? Você vem aqui de tarde, tá tudo murchinho no buraco. Ela fazer a guarda livre que tá aberto? De certo é pro bicho não entrar. Olha que eu gostei dessa prateleira aí, esse armário. Pra guardar as tranqueiradas. Pra guardar as tranqueiradas. Você que fez? Não, foi meu cunhado que fez. Sei. Meu cunhado morava aí, né? Gente, mas essa casa assim, vocês barrearam ela, parece que nunca mais mexeu. Nem rebocou, nem nada. Não, a maioria do tempo é assim mesmo. Deixava desse jeito. É, tá assim, é. Quanto tempo tá aí? Dá pra entrar lá dentro pra ver, não? Dá, mas tem a chave lá embaixo. Ah, não, mas então eu boto aqui pela janela. Eu boto aqui, não precisa não. Ah, é depósito mesmo, né? Ah, mas por dentro ela tá rebocada. Não, não é rebocada. Não é? Não, mas é rebocada de barro que eu falo. Tá no barro, sim. É um barro... É que ele reparte os quartos, né? Pra repartir os quartos. É, mas é tudo de barro. É tudo barro. Ah. Só o chão dela que ele pegou de cimento. Ah, o chão é de cimento. Sempre foi de cimento. Não, agora depois o meu cunhado veio morar aqui, ele... Ele resolveu fazer de cimento. É. Mas quando você morava era chão mesmo. É, chão batido. Chão batido. Aquela época cheia de purga, né? Porque o que tinha de problema era purga, né? Mas escuta, mas aí o... Tinha banheiro dentro dessa casa ou era banheiro não, fora? Não, banheiro era fora ali. Ah, é uma casinha. Era. Tá certo. Era. Aí tem os frangos. Esses frangos aí já vai passar na faca, não? Ah, vai, né? Porque já tá preso, né? Mas aí, já que vai. Que aqui pra matar, quando vai matar, prende. Escuta. Pra ficar limpinho. O João parece que tava querendo comprar um frango. Você tem pra vender ou não? Ah, se for um só, eu vendo pra ele. É um só. Uhum. Acho que é pra nós comer lá. Uhum. Eu já... Aí, tá cantando até aí. Ó. Acho grandão já. Tá cantando já, né? Vai lá. E aí, como é que você vende? Por quilo? Como que é? Ah, não, vendo assim, uma peso assim, né? Mas... Como é os mais pequenininhos, daí vende a 35, agora o grandão tem que ser 40. Grandão é 40. É. Mas você dá limpo ou dá... Não, é um sim. É um sim? É. Ah, quem quiser que mate. Quem quiser, mata. Isso aí tá dando 1,5 kg pra dois, dá, né? Dá mais, né? O tamanho do frango, vai ser. Os pequenos dá mais? Não, o grandão. O grandão, né? Mas os pequenos, deve dar uns 2 kg, vai dando, né? Não sei, mas dá, eu acho não que tenho dá. Essa prática. Acho que dá, né? Então, se não quiser o grandão, eu venho pra ele. Tá, eu vou falar com ele lá. Se ele quiser, eu já venho buscar aqui. Aham. Uhum. Então tá bom. E o que você vai fazer agora, Luiz Carlos? Agora eu vou lá pra cima, vou emendar um pouco, sortear as vacas e... Enferpar, não pode parar. Não pode parar, né? Não pode. Ô Luiz Carlos, eu tô gostando de conversar com você. Eu vou lá voltar porque ela tá fazendo a canjica. E o queijo? Vai querer, não? Já levo. Isso, boa, ainda bem que você lembrou. Que é. Vai, posso escolher o que você quer? Tem 3. Ah, escolhe os 6. Não, você que sabe? Imagina, gente, qualquer um, tá bom? Não. Faz favor. Não é tudo igual? Não, só tem uma menor outra. Uma menor, então maior. Me dá os que eu vou ganhar mais, ué. Não, eu vou pegar ele. Eu tô brincando, gente. Pega qualquer um aí, fala quanto é que eu pago. Você acredita que a Débora, ela é a secretária... Ela vai me cortar pra mim também, tá doando. Ela conhece minha mãe e tudo. Mãe dele. É. Legal. E leva as coisas pra gente lá. Agora ele vai estar na doutora. Tem mais uma. É 2 ou 1? Não, eu quero 2. Se puder 2, eu quero 2. Ela vai lá com as orquídeas, ela vai pra doutora. Ai, vou falar pra ela. Ela vai lá, vou falar pra ela. Pode falar pra ela que o filho dela foi achar você aqui na roça. Na sua futura casa. Vou falar pra ela mesmo. Imagina, vai. Beleza. Esse aqui é mais velho. Dá uma mais velho pra mim. Eu lembro do seu pai também, seu pai vai levar o seu
você faz meu direto. Meu pai é a minha cara. É mesmo? Quer dizer, eu sou a cara dele, né? É. Verdade, pior que é. Fala, só que isso aqui é pra não virar na forma. Fica meio feio. Tem problema. Tem problema? Eu sei como que é. Eu sei como que é. Eu morei na roça 40 anos, rapaz. Eu fazia queijo também. Eu tirava mel, tudo. Quanto que é esse queijo aí? Ué, pode ser 15, quanto? Cada um, tá bom? Cada um? É. Tá bom. É? Tá bom. Você tem troco? Não tem. Não? Não. Então pera aí, vamos dar... Acho que eu tenho o dinheiro. Eu não sei se tá bom. Assim de no ponto de ó, se tiver sal, ruim, eu vou reclamar, eu vou voltar aqui. Não, mas tá certo, você tem que reclamar. Tá bom. É. Tá joia. Obrigado, Luiz Carlos. Tá, Débora, obrigado pra você. Ô, Débora, tchau pra você. Não sei, talvez eu volte aqui daqui a pouco consultar mais com o Luiz Carlos, tá bom? Obrigado. De nada. Prazer em conhecê-lo. Vamos voltar lá pras vacas, né? É, eu vou ensinar. Como que é seu nome? O seu? Simone. Simone. Prazer, Simone. Obrigado, viu? Ah, capaz que eu volto pra pegar o frango, né? Não sei. Frango. Eu quero dar de presente o frango pra eles lá. Falou, Luiz Carlos. Fica assim. Beleza. Tá, se eu não voltar a pegar o frango, eu volto pra ver o que você tá fazendo aí. Beleza. Obrigado. Obrigado por enquanto. Tchau.